A gente agora vai falar sobre incêndios novamente. A Graciane Araújo vai falar para a gente sobre os focos de calor, aqueles pequenos incêndios que podem gerar casos como esse do da Serra das Confusões, que a gente falou aqui, mencionou no início do jornal com o Francisco José. Bom, Graci, esses pequenos focos são que começam, que se transformam em grandes incêndios e podem chegar a grandes proporções, como que está acontecendo lá na Serra das Confusões, né? Isso mesmo, Aline. Boa noite a você, boa noite a todos que nos assistem. Dados da Secretaria Estadual de Meio Ambiente e Recursos Hídricos revelam que somente hoje foram 310 focos de fogo aqui no Piauí. Inclusive, a gente tem um mapa que ilustra essa situação. Na cidade de Canto do Buriti, por exemplo, os focos já persistem há 18 dias seguidos. Além da cidade de Uruçuí, onde esse fogo já se aproxima do décimo dia, e também cidades como Oeiras, Nazaré do Piauí e São Francisco, onde há uma semana o fogo toma de conta lá pela cidade. Quem vai dar mais informações é o climatologista Werton Costa, que é diretor de prevenção da Defesa Civil no Piauí. Nós estamos falando aqui, professor, sobre essa questão dos focos de fogo, que é uma situação que pode ficar incontrolável. Exatamente, né? Primeiro a gente tem que citar que nós vivemos uma realidade climatológica que favorece, né, a projeção, a difusão desses focos de queimadas. É o período seco, nós temos ainda uma cultura muito arraigada na nossa sociedade em relação ao uso do fogo para limpeza de terrenos, mas o cenário nesse momento, e é um cenário nacional, é de grande vulnerabilidade, de grande risco para o meio ambiente, principalmente para o patrimônio, para as propriedades das pessoas. A gente observa no mapa produzido pela SEMAR, a partir do cruzamento de dados da ferramenta do Sensipan e do BD Queimadas, que são dois monitores de queimadas que usam os satélites para verificar tanto o foco de calor quanto o foco de fogo. E esses cruzamentos apontam uma área reiteradamente que queima, historicamente, que é a faixa do sudoeste piauiense, a faixa do Cerrado, na sua transição para o semiárido. Essa é uma área que tem bastante biomassa, que tem uma base agropastoril e que todos os anos reiteradamente apresenta esses indicativos. O senhor falava em foco de calor e foco de fogo. O que é mais preocupante? O mais preocupante é o foco de fogo. É importante lembrar que o satélite ele não faz fotografia. Ele capta o espectro, ou seja, a onda refletida e transforma isso no imageamento. Então, às vezes, pode ser um teto de zinco de um grande depósito, de um silo de grãos, que é um ponto de calor. Mas o foco de fogo não, ele é móvel e o satélite que tem uma órbita geoestacionária, se ele demora para dar uma volta em torno da Terra, ele verifica esse movimento. Com o tratamento dessa imagem, o analista de dados, o climatologista ou meteorologista, descobre que ali nós temos um foco de fogo e que é necessário intervir para evitar um grande prejuízo. Geralmente são causados pela ação humana, infelizmente. Infelizmente, mais de 90%, a combustão espontânea, combustão natural, ela é irrisória, é mínima. É o fator volitivo e a vontade humana de queimar que, infelizmente, provoca grandes prejuízos. Prejuízo tanto para a flora como para a fauna. A gente vê, inclusive, animais sendo resgatados, né, em outros estados. Aqui também no Piauí, uma situação que causa danos irreparáveis. Olha, o prejuízo ele é imenso. Se a gente considerar que nós temos o quê? Uma flora riquíssima, que é a do Cerrado e da Caatinga. A gente tem muitas espécies animais que são fundamentais para o equilíbrio ecológico e isso repercute na segurança hídrica, repercute na produtividade do agricultor, porque o conjunto de seres que habitam o ecossistema são fundamentais para a garantia da vida e da produtividade. Apesar do calor intenso e com esses tantos focos de fogo, a Defesa Civil vem fazendo esse monitoramento e o Piauí ainda está sob controle, mas a situação continua sendo preocupante. Continua sendo preocupante, né? A partir da determinação do governador Rafael Fonteles, foi estabelecida uma sala de crise que congrega os três órgãos que fazem monitoramento e resposta, que é o Corpo de Bombeiros, a SEMAR e a SEDEC. A gente vem compartilhando informação, a gente vem fortalecendo o trabalho das SEMAS, que são secretarias de meio ambiente, da Defesa Civil no interior e principalmente das brigadas, que é a mais eficiente política pública hoje em execução de combate a queimadas. Obrigado, Werton. É isso, Aline. É o governo do estado fazendo o seu papel, muitos municípios já com brigadas, mas é importante que a população também acabe com essa cultura de atear lixo, atear fogo em lixo, que acaba causando aí essas queimadas, que pode começar como uma coisa pequena e se tornar
em um grande incêndio. E os próprios pequenos agricultores também, que fazem aceiros, que acabam se descontrolando, existe até lei federal já prevendo, né, que eles sejam multados. A gente precisa alertar cada vez mais esse tipo de atitude. Graça, muito obrigada. Até mais.